Oi, gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer pipoca caramelizada gourmet com um toque de chefe. E o nosso ingrediente especial é o leite ninho. Aí vocês me perguntam, Ilana, por que o leite ninho e não o leite normal? Gente, porque o leite ninho ele é mais docinho do que os outros e a pipoca vai ficar uma delícia. Eu fiz um vídeo também sobre pipoca caramelizada e se você ainda não viu, o link tá aqui nos cards. Então já deixa o seu like e se inscreve no meu canal e vamos à receita. Primeiro a gente vai fazer a pipoca doce e depois a gente vai adicionar o ingrediente especial. Gente, só lembrando que para fazer a pipoca doce vocês vão precisar de meia xícara de milho, meia xícara de açúcar, uma colher de sopa de água e uma colher de sopa de óleo. E para a segunda etapa vocês vão precisar de duas colheres de sopa de leite ninho. Gente, então vamos repetir o processo do nosso primeiro vídeo, que é o da pipoca doce. Ligar o fogo e adicionar os ingredientes. O açúcar. Milho. O óleo. E a água. Pronto, gente. A nossa pipoca doce já tá pronta e eu vou adicionar o leite ninho. Vou mexer. E agora é só deixar a nossa pipoca esfriar. Gente, isso é um truque que vai dar um up na sua pipoca e todo mundo vai adorar. Lembra da sua antiga pipoca caramelada? Agora ela vai ter um sabor de ninho e você vai surpreender todo mundo. Obrigada por assistir e até a próxima! Outra opção é polvilhar achocolatado ou ovo maltine em sua pipoca. Fica uma delícia! Essa pipoca tá deliciosa! Faça em casa, vocês vão adorar.